and Neymar. We're going to begin by asking some questions up here. No, obviamente que mundial, creo que siempre dije que los premios colectivos estaban por delante de lo individual y obviamente conseguir un mundial para cualquier jugador creo que es lo máximo. Started playing with Turkish player Arda Turan in last two games. Se eu estou aqui é por mérito próprio, foi pela temporada que fiz, pelo ano bom a nível individual que tive. Para mim não era uma surpresa, obviamente. O Léo tem mais probabilidade de ganhar hoje e talvez o Neymar. Estou muito feliz de estar fazendo. Cristiano tem muitas qualidades, muitas coisas boas que a qualquer jogador le gostaria de ter, pero bueno, a mim me tocou ser como sou e a ele como ele e cada um é como ele, pero sin duda que Cristiano tem muitíssimas coisas que a qualquer le gostaria de ter. E eu? Sua perna esquerda não está mal. A lo mejor sí, la perna izquierda. Yo tampoco soy muy mal de izquierda, no estoy mal, pero su pierna izquierda a lo mejor puede ser un poquito mejor que la mía. Está de volta com eles aqui de novo. Eu não sei se me considero estar no nível deles, porque são dois ídolos, então quando você coloca essas pessoas como ídolos, é difícil você se ver melhor ou igual ou pior que eles. Então são dois caras que eu admiro muito, que desde pequena vendo eles jogar e hoje estar aqui dividindo o palco com eles é uma grande honra. Every year your numbers are extraordinary. We've seen you this year becoming. Messi. Best player in the world. Have to Hanadi das. Irgen in Barcelona. Messi! Ronaldo! What the hell?